Orquid apresenta a Casa Prática. Arrumação sincronizada. Junta tudo, junta todos, até mesmo a meninada. Revestimento 4x4. Ganha ajuda, ganha tempo, deixa tudo organizado. Na hora da receita, todo mundo é atleta. E não tem mistério, é Orquid a marca certa. Dividir tarefas é fácil de fazer. Ajuda e depois é só comer. Massa Prática Orquídea, praticamente parte da sua família.